Aí, seu Bruno, onde que vai com esse pau? Tem que ir aí resolver uns assuntos. Vai apanhar fruta? Olha que nem toda fruta é bem-vinda nessa casa. Não vou nada à fruta. Tem que ir aí resolver uns assuntos com os meliantes. Oi? Oi. Ora, deixa-me ir aí ao meu cofre, deixa. Lá só tem o seu passaporte, seu Bruno. Vai para o estrangeiro? Vou ao Uruguai. Teve uns uruguaios a imitar o talk show que eu fazia lá em Portugal. Quero resolver isto de uma vez por todas. Nossa, imitação. E o senhor vai no Paraguai pessoalmente? Uruguai? Vou. Ou quer que ande a dar dinheiro a advogados careiros? Pagava os honorários, mas a viagem deles em primeira classe, que eu sei bem como é que eles são. Por que não faz aquele truque das cartas recortadas e dos telefonemas sem falar nada? Mau, jaca. Andaste a ouvir a conversa de mim com o outro gajo? Das bochechas de colher. Eu? Imagina! Estive o tempo todo aqui na recepção. Ou tiveste-me a ouvir com o copo encostado à porta? É para isso que tens o copo na recepção, jaca? Não, seu Bruno. Esse copo daí é para... O senhor é que deixou o alto-falante e o telefone ligado. Ouvi uns pedacinhos só. Mas não entendi direito. Tá bom. Mas também não é grave. Tu não querias abrir o bico? Sabes que eu sei do teu esquema de fazer as camas. Que nunca lavas os lençóis. Só os trocas de quarto. Tem mesmo a certeza que esse plágio é no Uruguai? Não é paraguaio, não? Caraca, liguei a televisão. Se não tem nervos de aço, não veja este seriado que é o mais espetacular, o mais forte seriado da televisão. Todo Marcos. Incrível, que lance fez o Felipe Gabriel. Ora, mete nos canais de satélite. De novo. Porque te mueres? Me muero? Como? Ele vino. Estás a ver? Não, aunque el vino sea bueno. Seu programa era de quê? Era de falar, hein? Sandia normal. Isso daí parece que é de rir. Tampoco tiene. Tem uns palhaços falando. Não. Pois que não lo dijiste. Dijiste que el vino estaba estropeado. Te pregunté se tenía veneno. Oh, não está estropeado é porque não tem veneno. Sí, uma coisa estropeada é uma coisa com veneno. É o mesmo. Nossa, é muito engraçado. Mas, ó, jaca. Tu não vês que é uma voz imitar a minha? Estão a copiar, hein? Sí. Pois que... Sei como sei, isso é mentira. Morisse comer sandia depois de tomar-se o vinho. É al revés. Al revés? Comer vinho e beber sandia? Que burro! No, cara, pois é. Sandia. Dá uma surra nele, seu Bruno. Isso cambia tudo. Por esse ordem, juram que é fatal. Pero fatal como assim? Fatal? Te mueres? We'll be right back.